Você quer aprender a fazer a pipoca mais saudável do mundo? Olá, seja bem-vindo ao canal Sentindo na Pele. Eu sou a Danúbia e hoje eu vim trazer para vocês uma deliciosa receita que eu tenho certeza que você adora. Eu pelo menos adoro, que é uma pipoca. E essa pipoca é a pipoca mais saudável do mundo. Wow. Sabe por quê? Porque ela não vai nenhum tipo de óleo, nem óleo de coco, nenhum tipo mesmo. E o principal, ela não vai em micro-ondas. Já pensou comer uma pipoca tão saudável assim? Então eu vou estar passando para vocês os ingredientes. Vamos precisar de uma panela, qualquer panela que você tiver com tampa, ela tem que ser um pouquinho alta, né? Porque ela vai estar estourando. Vamos precisar da pipoca em grãos, vamos precisar de um tupperware onde você vai estar deixando a pipoca pronta, sal, eu aconselho e uso o sal do Himalaia, um copo de água e um potinho e uma espátula para você estar mexendo a pipoca. Então vamos lá. Primeiramente, antes de tudo, vamos estar pegando a pipoca. A quantidade vai depender de você, se você está fazendo somente para você, se é para a família inteira. A forma de preparo é o mesmo, independente de quantas pessoas forem comer. Vai deixar preparado aqui. Eu já vou usar tudo isso aqui, que hoje eu vou comer toda essa pipoquinha. Aproveitar que o tempo está nublado, assistir um filminho. E agora eu vou estar colocando água. Um copo de água. Até cobrir, ó. Aí eu vou dar uma mexida que ela vai estar germinando. Vamos estar reservando essa pipoca aqui na água. Enquanto isso, eu vou lá na cozinha, no fogão, colocar a panela para estar esquentando para a gente estar fazendo a nossa pipoca. Então vem gatinho comigo, ele é o nosso cameraman hoje. Sempre é, mas hoje está exclusivo para mim. Também. Eu vejo se a panela tá mais aquecida colocando a mão assim, ó. Tá vendo que ela já sai um pouco de fumaça? Então, ó, enquanto isso, ficou aqui a nossa pipoca reservada na água. Gente, sério, eu nunca imaginei de tá reservando a pipoca na água. Então isso aqui pra mim, nossa, foi uma grande novidade. Porque eu sempre optei por tentar fazer a pipoca saudável. Sempre procurei receita, mas sempre encontrei aquelas de micro-ondas. E eu não sei se é eu, não sei o que acontece. As minhas nunca dava certo, né, gatinho? Até o gatinho já passou apuros aí com micro-ondas. Mas aí depois que eu descobri essa, que é somente deixar de molho um pouquinho, ó. Tira toda a água. E a gente vai estar colocando aqui, ó. Ela vai dar aquele barulhinho que tem um pouquinho ainda de água dela, né? Aí nisso a gente vai mexer para ir tá secando todinha essa água que foi envolvida nela, né? Então vai misturando com amor, muito amor aqui, ó. Que o segredo da cozinha é sempre fazer com amor, né? Eu não tive muito sucesso em pipoca de micro-ondas, não. Agora com essa, primeira vez que eu descobri. Que eu descobri não, que eu fiz, que deu certo. Eu fiquei muito feliz e cheguei no gatinho. Nossa, gatinho, aprendi a fazer uma pipoca sem óleo e sem micro-ondas. Porque ele sempre ficava preocupado quando eu ia tentar fazer pipoca no micro-ondas. Eu cheguei até a quebrar um vidro já lá dentro de tentar fazer essa pipoca, então. Eu não tive boas experiências. Essa pipoca, ela demora um pouquinho, né, pra tá estourando. Não é tão rápido quanto a pipoca de óleo. Mas, ó, ela começa a ficar pretinha assim, ó. Ela já começa a estourar. Nisso que ela começou a estourar, a gente vai tampar. E eu sempre deixo um vãozinho. Porque com o vapor, cria água, né? Então, eu deixo um vãozinho pra essa água não ficar caindo na pipoca. E eu acho que ela estoura melhor. Olha lá, ó, ela estoura muito. Começou a festa. Olha que gostoso. Que cheiro bom. Igualzinho de cinema, gente. Ai, pipoca é bom demais. E lembrando que a pipoca é cheia de fibras. Vai te ajudar no intestino. Tem um grande benefício, né, a pipoca. E além de tudo, essa daqui, 100 gramas, é em torno de 70, 80 calorias. Em torno de 100 gramas. Imagina. Vem
melhor que você comer esses salgadinhos, essas besteirinhas. Aí quando você não escutar mais nenhum barulhinho de estourar pipoca, você desliga e pegar um pano, porque tá muito quente essa panela, gente. Toma muito cuidado, não deixa a criança perto, ó, que o vapor também, ó, toma cuidado quando tirar a tampa, que vai vir aquele vapor com tudo. Aí a gente vai por aqui, ó. Oh, ainda tá estourando, tá vivo aqui, ó. E ó, vocês vão olhar aqui, e ó, que eu nem vi, já vou falar antes, que ela estoura todinha. Vamos ver se sobrou algum grão aqui. Ó, estourou tudo. E olha que linda, que linda. Aí pra finalizar, vamos usar o sal, com moderação, viu? Porque muito sódio também faz mal para a saúde. Tá aqui a famosa pipoca, a pipoca mais saudável do mundo. E você que está assistindo esse vídeo e fez essa pipoca e aprovou, tire uma fotinho, posta lá no seu store, marca a gente lá no Instagram que está aqui, que vai ser um grande prazer de estar repostando a sua foto. E você que assistiu até agora, fico muito feliz, deixe sua curtida que isso vai nos ajudar muito. Compartilhe esse vídeo para aquelas suas amigas, amigos que estão fazendo dieta, que estão numa reeducação alimentar como eu, para estar aprendendo a fazer essa pipoca. Não esqueça de se inscrever no canal. Então, até o próximo vídeo.